Olá, Gabi. Bom, esse vídeo está até mais simples que os outros, né? A intenção é passar para vocês uma dica, as dicas relacionadas à nossa próxima prova. O vídeo é simples, é bem curtinho, tá bom? Então prestem bastante atenção, por favor. Tá? Eu sei que a gente não teve assim muitas aulas no decorrer do bimestre, porque pela questão, enfim, vocês sabem, né? Bom, nós falamos sobre a questão da formação geopolítica da Europa. Falamos muito sobre o contexto da Guerra Fria, então isso vai ser muito cobrado, tá? Via de regra, eu quero que vocês entendam o seguinte: o que foi a Guerra Fria? Foi um confronto não declarado, tá? Assim, bellicamente, não houve confronto armado, tá? Então, foi um confronto entre dois princípios ideológicos, que foi o capitalismo dos Estados Unidos, capitalismo estadunidense, que é um sistema político, ideal político, contra o socialismo soviético. É interessante vocês analisarem que tanto os Estados Unidos quanto a União Soviética eram parceiros durante a Segunda Guerra Mundial, eles eram aliados, né? Mas logo depois da Segunda Guerra, eles viraram inimigos. Inimigos no contexto ideológico, não houve confronto bélico. Eles tinham ideias diferentes, ok? Bom, vai ser cobrado também sobre a questão da doutrina Truman, do Plano Marshall. Vou falar um pouquinho rapidamente sobre os dois, né? Logo depois da Segunda Guerra Mundial, começou essa briga de comadres, como eu gosto de brincar na sala, né, entre os Estados Unidos e a União Soviética, que foi a Guerra Fria. Naquela época, né, o presidente dos Estados Unidos, Henry Truman, né, ele deu um discurso bastante emocionado, falando sobre a questão do governo do socialismo ser um governo muito antidemocrático, ditatorial e desumano. E ele criou uma série de medidas para os países capitalistas, para que não adotassem o socialismo soviético. Tá? Essa série de medidas ficou conhecida como Doutrina Truman. O Plano Marshall foi seguido da Doutrina Truman. Tá? O Plano Marshall já foi um plano de governo dos Estados Unidos, um auxílio econômico para os países que fossem contra o socialismo e aderissem ao capitalismo estadunidense. Ok? Bom, eu quero que vocês tenham bastante firmes, né, o contexto que gerou a Revolução Socialista Soviética. É muito importante que vocês entendam o que que aconteceu para surgir a União Soviética e por que que ela não deu certo. É bom vocês terem em mente que o povo não gosta de sofrer. O povo, ele sofre até um determinado tempo, mas chega uma hora que ele extasia, ele não aguenta mais. E foi isso que aconteceu na Rússia. 80% da Rússia era uma população rural e que vivia num regime semi-feudal. Tá? Foi baseado na realidade do povo, da população da época, né, que Vladimir Lenin resolveu instituir um comunismo político. Um comunismo político de guerra, ditatorial. Tá? A principal base desse comunismo que ele instituiu foi a desapropriação de posses e dos meios de produção. Ele colocou tudo, né, ele estatizou, colocou tudo, né, para o Estado que governava tudo. Ele eliminou os partidos políticos, passou a existir apenas o Partido dos Trabalhadores. E ele também passou a única classe que tinha no socialismo era a classe dos trabalhadores. Ele se baseou nas ideias de Karl Marx e de Friedrich Engels. Por que desses dois pensadores? Não houve outros pensadores que também haviam instituído o socialismo? Sim, só que as outras formas de socialismo é um socialismo utópico. O socialismo proposto por Karl Marx e Engels foi um socialismo científico. Então foi com base em Karl Marx e Friedrich Engels que Vladimir Lenin resolveu instituir o socialismo na Rússia,
né, que foi apoiado por outros países daquela região do entre o leste e o norte da Europa, né, e acabou formando a União Soviética. Tá, mas aí vem a questão: por que que não deu certo? Se é um programa tão bonito, se era um programa assim tão bacana, se todo mundo ia receber de acordo com o que trabalhava, por que que não deu certo? Primeiro pela questão do fator humano. Cara, onde mexe com gente é complicado, entendeu? E para administrar tudo, a Rússia enorme, 17 milhões de quilômetros quadrados, 17,5, né? A União Soviética quase 22 milhões de quilômetros quadrados, ou seja, um espaço territorial imenso. Precisava de muitos funcionários públicos, precisava de muitos gerentes. Então, o que que aconteceu com esses gerentes, esses funcionários públicos? Eles passaram a ter excesso de privilégios, que deixou a população bastante descontente. Outro fator que atrasou muito foi a questão da Rússia, da União Soviética, estar mais atrasada tecnologicamente em relação a outros países no mundo, entendeu? Principalmente os países europeus, que haviam adotado o capitalismo. Já havia acontecido a Revolução Verde, a Revolução Tecnológica, vários países no mundo estavam participando, entendeu? E a Rússia estava muito concentrada, a União Soviética, perdão, estava muito concentrada na questão da produção de armamentos e nas indústrias de bens de consumo. Então, esse fator deixou a União Soviética bastante atrasada em relação aos demais países do mundo. Bom, meus amigos, aí foi uma bola de neve, não é verdade? Mikhail Gorbachev, ele assumiu a liderança do Partido Comunista, né, durante a década de 1980, acabou assumindo o poder, né, e instituiu a perestroika e a glasnost, ou seja, a transparência econômica e política, uma forma de reestruturar a economia, né, de fazer negociação com outros países do mundo. E também foi uma maneira de se transparecer para a população, deu liberdade política a outros países. Tudo isso foi bastante interessante para a reestruturação da União Soviética e também da Rússia, tá? A União Soviética se dissolveu na prática em 1989 com a queda do Muro de Berlim, né? E assim, legalmente, de maneira lícita, né, a desintegração aconteceu em 1991, com a criação da CEI, a Comunidade dos Estados Independentes. Bom, eu acho que eu fiz um resumão de tudo, não é verdade? Como o foco do nosso estudo não é só a Guerra Fria, é o continente europeu, eu vou fazer algumas perguntas relacionadas à estrutura geopolítica, à estrutura econômica da Europa. Interessante vocês, como eu cobrei muito sobre o turismo, né, na última prova, é interessante vocês estudarem um pouquinho sobre a questão da industrialização, sobre a questão da agropecuária, tá? Só para frisar, os países europeus são muito desenvolvidos industrialmente, né? E são entre os maiores, os países mais industrializados do mundo. Vale a pena vocês lembrarem aí da Itália, da França, da Alemanha, o próprio Reino Unido, né, Inglaterra, né? São países extremamente industrializados. E a agropecuária, que é intensiva em todas as esferas, tá? Tem uma grande produção, apesar do espaço territorial ser muito pouco, muito limitado. Meus amigos, fica aqui a minha dica, tá? Espero que vocês compreendam que hoje está bem pertinho, né? A imagem não está tão boa, mas fica a dica. Estudem para a prova, tá? Prestem bastante atenção, as questões são bem contextualizadas, são bem voltadas para o Enem, tá? Eu faço isso para ajudar vocês. Eu quero que vocês, no final do ano, todo mundo esteja aí vibrando, tá? Tenha uma boa aprovação. Então leiam as questões com calma, elas são bem contextualizadas, tá? Cabe bastante discernimento nas questões. Eu conto com vocês, acredito em vocês, eu sei que vocês vão se dar super bem na nossa prova. Um grande abraço e até a próxima, ok?